Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes desse vídeo iniciar eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like para fortalecer. E eu tô passando um perrengue com a Pop 110, isso mesmo galera, começou agora uma vibração muito louca nela, meu, eu tô me sentindo incomodado com esse barulho. Pensa num barulho chato, velho, e hoje eu vou tentar filmar esse barulho pra vocês, vou tentar resolver, vou tentar mostrar, espero que vocês me ajudem também, né? Pensa num barulho que, meu Deus, velho, eu tô preocupado com esse barulho, eu não sei o que é, parece ser na roda dianteira, né? Eu sei que a roda dianteira dela tá torta, o aro tá torto, né? Eu vou ter que resolver isso, talvez pode ser isso que tá dando essa vibração, mas só que o problema é que não vibra o guidão, o problema... Sabe qual é? É o barulho só. Parece que tem algo raspando nela. Tá bem estranho esse barulho. E é só quando tá alguns giros aqui. Eu vou até tentar explicar pra vocês, mas eu vou andar e vou mostrar, tá? Mas basicamente quando ela chega aqui nos 2.000 giros, até os 3 por aí, ela faz um barulho muito estranho. Daí depois quando para a vibração do motor, ela para de vibrar um pouco, ela diminui esse barulho ou ela para totalmente, sei lá, eu não escuto, sabe? Mas é nessa questão de giro aí, né? Então eu vou dar uma volta com ela hoje, eu vou mostrar, e se você souber o que pode ser, me fale galera, me fale pra mim tentar resolver isso aqui, porque eu não aguento mais esse barulho. A moto era totalmente silenciosa e agora tá vibrando muito, sabe? Eu não sei se pode ser esse esfero lateral, né? Eu coloquei o esfero lateral, eu não sei se pode ser essa do garupa, essa do garupa eu acho que não, porque a vibração tá aqui na frente, o barulho estranho tá aqui na frente. Então bora, vamos acelerar ela e vou mostrar pra vocês, né, esse barulho. Tomara que o áudio da câmera consiga captar, né, o real barulho, o que tá acontecendo, tá? Então, bora, vamos lá, vamos acelerar a motoca. E eu tô desconfiado de uma coisa também, antes de eu sair, eu vou falar pra vocês. Tô desconfiado desse cordão aqui, ó. Então eu vou dar um rolê com ela, vou mostrar o barulho primeiro. Depois vou tentar tirar esse cordão, vou parar num lugar. E aí vamos testar ela sem esse cordão pra ver como vai ficar, tá? Então, bora, vamos acelerar. Vamos parar a enrolação que eu tô ficando sem ar. Fui! Então vamos lá galera, já tô gravando aqui, ó, acho que tá gravando isso aí. Vamos descer por aqui mesmo. Essa calçadinha aqui tá meio estranha. Fácil de bater o motor da moto aí, né? Ó. Tô escutando o barulho? Que vibração estranha, galera. Ó, e é dos 1.000 giros. Não, nem é dos 2.000 giros, ó. É mais quando ela vibra, galera. Ó. Que barulho estranho, galera. Eu vou até dar mais uma volta, ó. Vou mostrar pra vocês. Dá pra escutar bem, né? Eu não sei se não é essa cordinha aqui. Olha que eu tô achando que é essa cordinha que eu prendi aqui, velho. E eu achando que era um defeito na moto, que ela não tá vibrando o guidão nem nada, sabe? Ela tá com a roda torta, mas ela não tá vibrando o guidão. Só que galera, pense num cara que não gosta de barulho assim estranho na moto, não gosta de barulho estranho no carro. Sou eu, galera, sou eu. Eu não curto, né, essa questão de tá barulho e tal, um monte de coisa. Não gosto, não vai, velho. Olha, barulheira, velho. Deixa eu entrar aqui. Eu vou tentar resolver aqui mesmo esse barulho, velho. Vou encostar aqui num canto. Eu nunca vim aqui, eu acho esse lugar muito bonito. Olha que top esse lugar, velho. Muito bonito, né? Imagina vir aí tirar umas fotos, ó. Loucura, né? Chegando aqui. Galera, eu vou pedir desculpa pra vocês, mas eu já vou tirando isso aqui. Eu tô achando que é isso aqui que tá fazendo barulho. Espero que a câmera esteja captando isso. Deixa eu tirar essa chave da ignição. Vamos colocar pra cá pra não ficar atrapalhando. Eu tô achando que é isso aqui que tá fazendo o barulho, galera.
Porque não é normal, sabe? Não é normal. E ele tem esse ferrinho aqui, ó. Ele fica encostado no guidão. Pode ser sim. Tomara que seja só isso, velho. Daí eu vou me sentir um babaca, velho. Agora, se continuar o barulho, daí eu vou ficar muito triste. Aí a tristeza vai me consumir. Tá. Deixa eu enrolar essa coisa aqui. Eu tinha essas cordinhas aqui, ó, que eu comprei pra viajar, sabe, de moto, pra amarrar as coisas. Na XJ eu amarrei isso aqui pra ir pra Serra do Rio do Rastro. Eu tenho mais duas, né? Eu tenho aquela corda aranha que eles chamam. E eu tenho essa que é só de passar, né? Olha a caixinha que top, ó. Mochilinha aí, tudo. Vou colocar por baixo da mochila aqui, que eu já tenho as outras aqui por baixo. Tá suja essa minha mochila, velho. Quanta chuva ela pegou e eu não tiro o capricho de lavar, velho. Na verdade eu nem tenho tempo, velho. Eu não tenho tempo pra mais nada na minha vida. Pode ser essa chave vibrando. Galera, vamos fazer um teste, né? Deixa eu ligar ela de novo aqui. Na saída aqui eu vou dar uma volta e já vou ver. Continuou. Eu não acredito. O que pode ser esse barulho, velho? Deixa nos comentários, ó. Com qualquer giro ela faz, ó. Deixa ela meio solta, ela fica fazendo. Que barulho chatão, meu irmão. Bem que eu não entrei por ali, os caras estão ali esperando ainda. Eu falei, você tem que ter a manha do trânsito, velho. Tá muito estranho esse barulho. Eu não sei se não é por causa das rodas tortas, velho. Ó. Tem a barulheira. Galera, comenta muito e me ajuda pra descobrir o que é isso, velho. De coração mesmo, velho. Eu não tô mais aguentando esse barulho. Tá com cara de ser os ferros laterais, os negócios que eu instalei nela. Mas é difícil saber, né? Teria que fazer alguns testes, algumas coisas. Eu vou tentar mexer esse ferro lateral, ver se ele tá bem preso, se... sei lá, eu não sei mais o que fazer, velho. É um barulho péssimo, eu odeio esse barulho, velho. Ó, tá com o pisca ligado, velho. Pisca ligado sem dobrar. Acho que o barulho tá aumentando. Bora, vamos andar mais um pouquinho. Ó, quando larga o acelerador, parece que piora. Sai quando você vai pescar que fica o molinete ali voltando. Aquele barulho chato, velho. É mais ou menos isso. Parece a bicicleta andando de ré. Galera, e a Popinha é uma baita moto. Pensa numa coisa top, sabe? Nossa, ela é uma motinha sensacional, sabe? Eu não entendo porque tem que ficar fazendo esses barulhos chatos aí, velho. Ó, quando tá em velocidade mais alta, ela não faz, ó. É só quando tem a vibração do motor, velho. Quando tem a vibração do motor, ela faz o barulho, né?
Olha a barreira. Vamos vir por aqui, eu vou parar lá no fundo e vou trocar mais uma ideia com vocês. E sinceramente eu tô bem desanimado. Por que tem que fazer barulho justo na minha mão, velho? Quando o terreno à venda, né, cara? Terreno, casa. Aqui é um lugar sensacional. Eu seria doido pra morar num lugar desse, velho. Vamos vir por aqui. É isso, galera, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreve muito, deixa seu like, fortalece e me diga o que você acha que pode ser esse barulho, por que tá acontecendo esse barulho. Vai ser um prazer, né, receber essa sua resposta, porque eu preciso resolver isso, galera. Preciso de coração mesmo, sabe? Pode ser esse ferrinho aqui que tá batendo. É alguma coisa de ferro, galera, não é algo de plástico, é um ferro. Ele tá raspando, ele tá fazendo alguma coisa, essas molinhas, sei lá. Pode ser essas molinhas aqui que tá fazendo barulho. Enfim, galera, eu vou ter que ver certinho o que fazer. Ó, pode ser aqui. Eu não tenho essa chave aqui pra apertar isso aqui. Ou aperta pro outro lado. Ah, eu vou tentar apertar isso aí. Pode ser. Se eu conseguir resolver, eu vou trazer vídeo pra vocês resolvendo. Eu espero que não seja uns ferros lateral, né? Que não quero tirar ele, eu instalei faz pouco, né, galera? Mas é isso aí. Se inscreve muito, deixa seu like, fortalece. Valeu e até o próximo vídeo.